comemoramos o seu 80º aniversário, o tema dessa SEAC não poderia ser outro. Vem curtir essa SEAC com a gente. Colégio Lourenço Filho, 8 décadas de história. Vem! Com Ojinam na Feira de Ciências da SEAC 2018. Ojinam, me fala um pouco sobre a sua experiência. A minha experiência falou um pouquinho sobre o sangue e sua evolução como tecnologia. O meu experimento em si foi sobre um teste de detecção de anemia. Muito legal, né? O colégio incentivando a ciência na SEAC. Eu acho isso muito legal do colégio incentivar esse tipo de atividade. Eu nunca poderia ter tido essa experiência em outro colégio que não fosse esse. Obrigada. Asley. Asley, muita diversão e conhecimento aqui na SEAC da Sede Montese esse ano. Com certeza, cada ano que se passa, o Lourenço Filho Montese supera nossas expectativas com a abertura que foi um espetáculo demais, com a Feira de Ciências que foi também um espetáculo muito grande para nós, que é muito importante a gente conhecer um pouquinho mais da ciência, um pouquinho da química, um pouquinho da física. E os jogos também estão sendo demais. E é isso. Obrigada. Lourenço Filho, desde 1978, educando para sempre.